Eu ia fazer um, dois, três, mas. ETR1, ETR1. ETR1, Acabou de caralho, ETR? eu vou de Osiris, velho. Eu vou de Ozzy Brabo também, não vou mentir não, viu? Essa aqui é a grande. Cansei de sofrer aí com Sete Belas e as porra toda aí. Essa aqui é a grande realidade. Caralho, velho, as peitocas da minha boneca. Puta que pariu, vocês filha da puta. Que máscara você tá usando, careca? É, não, é a cara dele mesmo. Boli a porra errada de novo, mano. Enfim, Cavaco, bota um cabelo loiro no teu boneco. A bola ali, moleque. Olha as bolas, velho. Gostou, Bruno? Bolas? Pega nas bolas, Bruno. Eu vi, Bruno, que gostou. Filha da puta! Porra, Cross, filha da puta. Ah, dava pra bater nos bagulhos assim que era pra desviar, mano. Porra, os bagulhos é de papel. Caralho, tá caindo muita coisa, maluco. Tá caindo muita coisa, bicho. Ah, esse careca se deu bem, foi sozinho lá. Ah, caralho, olha isso. Caralho, olha os pinos. Ah, vai tomar no cu. Eu tô jogando com o carro que não é personalizado. Fudeu, aí o problema teu. Eu tô metendo. Ai, ai, ai! Quem foi? Caraca, eu não tô conseguindo passar entre essas bolas. Caralho, eu bati na quina! Eu bati na quina, cara! Que foi aquilo? Mete junto contigo. Ô, Didi! Oi? Já saiu qual agora que é a fudeu, meta, né? Agora fudeu. Oi? A meta é fudeu o cavalo. Ah, exatamente. Ah, cara, por que eu tô tão quietinho, gente? Eu gostei. Ai, cara. Ah, eu me fudi sozinho. Pula. Já. Boa, cavaco. A natureza. Porra, se mano. Não é tão de papel assim, não, hein, Não é de papel essa porra, não. Filha da puta! Caralho, velho, tem um. Caralho, mano. O Tuclan se fudeu sozinho, velho. Que lixo. Duas vezes eu bati na quina, cara. Boa. Duas vezes. Boa. Caralho, eu tô em quinto. Ó, tô em aqui, hein. A Didi, parceria, hein. Pô, faz também, sentido, mano. Tô em sexto. Pô, tô em segundo aqui, continua em segundo. Mas eu não errei, vocês erraram, cara. Loucura. Ah, bom. Não me girou, filho da puta. Não, eu não. Ó, o cavaco tá aí, gira o cavaco, gira o cavaco. Olha o cobrão, olha o cobrão. Ah, ó, o careca tá chegando. Caraca, que caralho! Caralho! Que pirulitada que deu ali, viado. Muito da hora. Moleque, que decidão, hein? Decidão de caralho, eu vou passar. Pode ir, Didi, agora, o careca aí, ó. Aí eu caí pra fora sozinho. Ai, eu errei a rampa, que burro. Ai, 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 vai. Eita, caralho, o carro derrapa do nada, velho. Pera aí. Sai! Qual é a tua? Qual é o caralho? Fui embora! Chega aí, Dato. Caralho, tô de boa, irmão. Conversa com a minha rola aí. Caralho, morreu o motor! Morreu, velho! Que carro, ué, rapaz! Oxi! Que isso, cara? Caralho, nerfou que o carro morre, velho. O carro nerfou e voou embora. Nerfou? Nunca vi isso, cara. O carro tá morrendo, que porra é essa? As balsas aqui de novo aí, ó. Vai, porra! Ah, porra! Ele caiu embaixo, cara. Pô, o nerf tá muito forte, cara. O carro morre. Morreu meu carro de novo. Caraca, o carro tá todo mundo. Velho. Ainda bem que caiu lá embaixo, porque cair lá em cima é impossível. Se fuder. Agora fudeu. Porra de carro do caralho, acelera, filha da puta. Caralho, para! Ah, meu carro subiu, cavaco! Cara, meu carro tá morrendo, que porra é essa? Meu carro não subiu, cavaco! Ai, velho! Mas aí é um problema seu, né, ô Didi? Ah, também vai se foder. Ai, caralho, vai, acelera! Tô pulando aqui, ó. Vai! Também vai se foder? Ah, toma, não. Toma, no cu esse cara. Ah, esses nerfs. Vai, carro, o carro, o nerf tá. Esses nerfs. Mano, olha o cobrão que tem aqui na frente, velho. Aí, na moral, que foda. Mano, é a corrida do Slittero, velho. Deu certo. É, agora eles conseguem mudar as cores, mano. Ah, bati ali, cavaco. O que era aquilo? Sei lá. Toda hora que eu vou passar esse careca, ele dá uma cagada, cara. Ah, mano, o cara caga pela boca. Você bateu no Piroskovski ali. Caraca, é muito objeto, né? Parece que não acaba mais, velho. Caralho, cara. Mano. Como é que são 150? Deve ser, sei lá. Ai, porra. 5.050. Muita coisa. Eita, caralho. Que bagulho bugado aqui, velho. Eita. É que Deus, cara. Deixa correr a corrida. E agora? Ai, porra. Volta, cavaco. Volta. É caralho, que muito louco, velho. Esse roxinho aqui. Que muito louco. Eita, acho que não era pra fazer o que eu fiz, não, velho. Ué, o que é isso?
Ué, ah, eu fui de ré. Ué. Que doideira, que foda. Vai. Passa dentro desse caneco. Nossa, ih, é pra cima, Didi. É pra cima. Mas tinha que ter caído embaixo e subido. Ah, o Croix. Não, sai daqui, Croix. A gente tá errado, caralho. Olha o careca lá, Didi. Ah, o careca fica bem, mano. É um filho da puta. Caraca, safado, cara. Eu caí errado. Parece que olha o nerf. Cara. Cara, aí nerfa que desliga o carro, velho. Vai, carro, liga, demônio. O cara disso aí, ô, de nada. Aí, passei o cara aqui. Velho, que ódio, cara. Travado nos nerfs, não vai, cara. Ó, a parada é ficar desviando aí quando der desses nerf. Nerf. Ai! Cai na trap. Ah, o cavaco é muito cagão, meu carro capotou do lado, velho. Ai, daqui, cara. Vai! Ah, não acredito, velho, careca. Me fudi, Didi. Se fudeu mesmo, se fudeu. Ah, mano, o Didi vai ganhar, velho. Eu sou muito azarado. Ah, velho, ganhei. Erra aí, Didi. Caralho, essa porra não acaba. Já ganhei. Vai, careca! Porra! Que da hora. Muito foda essa, hein? Ah, mano, agora o bagulho vai ficar louco, hein, moleque? Caralho, vai. Agora o bagulho vai ficar crazy, mano. Muito foda. Da hora, o primeiro NC do mundo. Ah, puta que pariu, caiu embaixo, cara. Já tomou o primeiro N? Ô, oh, bomba. Vai lá em Riba agora? É. Ah, tomando o cu do cavaco, rapaz. O Dinata regou. Rapaziada, 9 mil pessoas assistindo aí. Vamos geral deixando o like, hein? Ah, tomei NC, vai se fuder. Bom. Vamos geral deixando aquele like gostosinho. Bagulho crazy. Gi, chama outro aí. Vai chamar aquela play. Isso.